Fala, gurizada, tudo certo, galera? Estamos de volta com mais um episódio de Wolfenstein The New Order. A gente tá jogando aqui o modo campanha dele, na dificuldade bem barbadinha, galera, só pra gente ver a história. A gente tá agora infiltrado, galera, num campo de concentração. Olha o bichinho ali, velho. Wolfgang, der hier. Jawohl, Lagerkommandant. Durch die Tür, Sausack. Os cara já foi escolhido ali, ó. É, galera, vamos ser marcado, ó. Human beings, like cattle in this place. Need to stay calm. Remember the mission. Find, set, Roth. Count to four. Inhale. Beleza. Que isso, mano? Ah, olha só. Aqui, galera, a gente tem que trabalhar. The first day is tough, my friend. Clear to accept. It gets no easier, me. Now I can remember Nymir how many weeks long, months maybe. Not many survived for long. I was fighting the Nazis in Africa. I held them back for a while, might, and the luck. It was too strong. Now I just try to survive, day for day. I'm looking for a man called Set Roth. I have heard of him. Survived in here longer than any other. He's in Block 4. Jay want to go there? Jay need director uniform. Whoever don't! Look for a prisoner over there, by your right, dressed in a Block 4 uniform. Say now, Miss Milo. I heard his wife is quartered in our block. Maybe that will convince him to trade the uniforms, let you. But they need to distract the guards first. I see. E agora, cara, tudo se resume a fazer que um bagulho pare de funcionar, galera. E eu tenho que lembrar como é que faz isso. É, não tá funcionando. Não, cara, parece que é aqui. De novo, cara, aqui. Errado. Aqui é certo. Aqui é certo. Aê, funcionou, velho. Só. Agora, galera, é agora, ó. Aqui. Aqui. Beleza. Aí, ó, feito. Como fazer merda no serviço? Tem que fazer aqui, mano. Ah, tem que falar com o cara. Milo, I know where they keep your wife. Who are you? I'm in the same block as her. You sure? She's not dead. Oh God, she lives. If you're willing to swap uniforms, you can find out for yourself. Okay. Hurry. Mano, como é que eles conseguiram trocar, cara? Na wie sieht's aus? Können wir anfahren? Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir ein paar Mechaniker. Die kommen erst morgen wieder. Ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? Ja. Komm, gehen wir saufen. Warum denn nicht? Aufgemerkt, Gefangene! Die Fabrik ist fertig geschlossen. Kehrt sofort in neue Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. William J. Blazkowicz. Be safe out there. So
thief. Feito, mano, ó. Nos infiltramos. Ai, eu quero sair, cara. Beleza, cara. Agora a gente tem que falar com o Magrão. Descobri cadê o Magrão. Ah, lá tá ele, ó. You have you seen my daughter? Seth Roth. Look at this Shimshin. So much muscle and physique. What for combat? You Seth Roth? I'm not sure yet. What do you know of Seth Roth? Doth you should. Source of the Nazi technology. I'm here to rescue you. You're here to live. This is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, get away, Shimshin. Don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Dasir. Fuck your oath. People are dying. The resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep. Sacrifice my honor on the altar of righteousness? Well, permit me a moment to consider, Shimshin. Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down, and I will seat you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Dasihood technology. I know it very well. Now this... Don't look at this so bluntly. This, with this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine, all its electrical systems are powered by a Detonic battery. You can find the Detonic battery at the service station at the command building. It's in a different lock, Lock 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to make it into Lock 6. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Find a way in. Locate the control module. Disable the systems. Come back to me. Beleza, galera. Temos que entrar lá naquele negocinho lá. Deixa eu dar um pause aqui no jogo rapidinho. Ok, cara. É que quando eu faço isso, galera, geralmente toca meu celular, alguma coisa acontece. Eu posso falar com esse cara aqui, mas eu não quero falar com ele. Se rala. Que nojo. Mas enfim, cara, os caras, enfim, pra estarem num campo de concentração, até que eles estão bem. Durante a segunda guerra, cara, as coisas eram muito piores do que os caras estão demonstrando aqui. Bom, Blaskovich foi apanhado aí pelo... wie wir noch nie gesehen. Unglaublich. Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt. Sente só, galera. O cara foi cortado, levou uma facada, mas continua vivo. E ele conseguiu sair praticamente de dentro do forno, galera. Impressionante. Beleza. Deixa eu matar esse cusco aqui. Aí, beleza. Vou matar os caras aqui, ó. E
E vamos, obviamente, matar o desgraçado que fez isso com a gente, cara. Acho que é pra lá, galera. Tem uma vida aqui, é melhor. Exatamente, era pra cá mesmo. Cara, se a, os golpes demoram a pegar. E aí, viado? Feito. O cara tá morto. Tem mais um cara aqui, ó. Beleza. Beleza. A gente tem que abrir. Ah, beleza. Partinha aberta. Deixa eu pegar mais proteção aqui, velho. Beleza, a gente tem que encontrar agora de novo o velho. Tá aqui o velho. Vamos falar com o velho. Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name, Igor? Blaskowitz. Blaskowitz, yes, Blaskowitz. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. Be'atzlacha, Ingele. Inside. That's good luck. Feito, galera. É o seguinte, galera, eu vou ficando por aqui, tá? Vou terminar de fazer essa missão aqui no próximo episódio. Deixa eu ver se eu tenho que matar alguém aqui. Não, não tem. Acho que é só vir por aqui mesmo, ó. Muito barbado. Aqui, calma, cara. Aperta o botão aí. Galera, então valeu por tudo, como sempre. Tá? No próximo episódio a gente continua. Aqui é muito barbado. A gente vai invadir o QG deles aqui, ó. E matar todos os guardinhas. Vão ser fodões como sempre. Beleza. Aqui a janelinha pro cara. O cara entrar. Mas é isso aí, a gente continua no próximo episódio. Galera, fiquei por aqui então. Deixa um like aí no vídeo, a gente se fala. Valeu.